gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Se você não é inscrito no canal, se inscreva para ficar por dentro das novidades. E hoje eu trouxe aqui uma novidade muito legal para vocês, bem bacana, que é uma luminária feita com cano de 75mm, ou seja, 3 polegadas. Então é essa luminária aqui, que ficou bem compacta, ficou muito bacana, ficou muito linda. E vai ter aqui o tutorial passo a passo, com todos os moldes para vocês, disponíveis para vocês, inteiramente de graça. Então, tenho certeza que vocês vão gostar. Então, vamos ao vídeo. Então, eu estou aqui com um cano de PVC da marca Amanco. É um cano de 3 polegadas, equivalente a 75mm. Eu cortei 22cm para fazer a luminária. Então, ele já está lixado, já está preparado, limpinho para fazer a luminária. Então, eu estou aqui com o molde aqui de uma coruja, muito legal. O molde está no meu blog, o link está na descrição do vídeo para você ir lá e salvar essa imagem ou outros moldes que você queira. Lá está cheio de moldes para você. Então, estou aqui também com diluente de tintas. Lembrando aqui que o molde que eu estou usando, ele é a impressão a laser. Para fazer esse sistema aqui de passar o molde para o cano com diluente de tintas, a impressão tem que ser a laser. Jato de tinta não serve. Então aqui passou perfeitamente para o cano. Agora eu vou usar aqui uma micro retífica para fazer aqui os cortes e as perfurações. Vou usar na velocidade 4. E vou usar aqui para cortar e furar a ponta diamantada fina, que é muito boa para fazer esse tipo de trabalho. Então, primeiramente, você vai fazer os furos pequenos. Então, no molde, você vai ver que tem muitos pontinhos pequenos. Então, esses pontinhos pequenos, você vai fazer com a ponta diamantada fina. Agora eu vou mostrar para vocês como que ficou aqui os pontinhos. Então aí você faz todos os pontinhos, observa que ficou perfeito. É muito simples fazer essa luminária, não tem mistério. Agora nós vamos fazer aqui os cortes. Vamos fazer aqui os cortes aqui dos olhos, os furos aqui maiores dos olhos, os cortes aqui da barriga aqui da nossa coruja. Essa parte do olho aqui é preciso tomar bastante cuidado, porque são furos bem pequenos e um muito perto do outro, então corta com bastante atenção para não errar. Agora eu vou cortar aqui os olhos aqui da coruja. E ao mesmo tempo que você corta com essa ponta diamantada, você já vai eliminando as rebarbas, você já vai tirando as rebarbas para facilitar depois a limpeza da luminária. Então aqui nós já vamos cortando aqui os cortes aqui da barriga aqui da coruja. Depois nós vamos fazer os cortes da asa. E também você observa que você não pode cortar muito junto, senão você pode estragar o desenho. Aí você vai ter que fazer outra luminária. Então, não corta muito perto aqui, esses cortes aqui da barriga. Corta com uma distância, obedecendo uma distância entre os cortes. Bom, já cortei também a asa. Agora, eu vou fazer aqui os furos maiores, que é em volta aqui de toda a coruja. Então, no desenho, você vai perceber que tem uns furos maiores. Então, você vai fazer esses furos maiores usando a mesma ponta diamantada. Então, já terminei aqui os furos grandes. Então, prontinho. Já circulei aqui a coruja com os furos grandes. Agora, vou usar essa pedra montada cônica pequena para fazer aqui os detalhes aqui dos pezinhos aqui da coruja. Fazer esses pequenos detalhes aqui no pescoço dela também.
E esses pequenos detalhes aqui na cabeça dela, aqui na ao redor do ao redor aqui da do rosto aqui da coruja. Do rosto não, da cabeça da coruja. E aqui vou usar uma pera montada para fazer aqui esse detalhe aqui no pescoço aqui da coruja. E ao mesmo tempo você vai fazendo esse pequeno desgaste aqui. Já tem aí no desenho a marcação de como que você vai fazer. E toma bastante cuidado para não errar, que são detalhes bem juntos. Aqui vão fazer a sobrancelha aqui. Fazer aqui esse detalhe aqui é bem juntinho, então toma bastante cuidado para não errar. Faz com bastante calma. Então, observa que você precisa tomar bastante cuidado, que essa é uma parte bem, que precisa bastante atenção. Faça bem devagar para não errar esses detalhes aqui na cabeça aqui da coruja. Então, prontinho, esses desgastes já foram prontos, já foram feitos. Agora, nós vamos cortar aqui a parte da cabeça, uma parte aqui da asa, que nós vamos puxar depois com o soprador térmico. E o que vai deixar a nossa luminária aqui da coruja com efeito 3D. Então você vai cortando e ao mesmo tempo você já vai retirando as rebarbas. Então, prontinho, já cortei. Agora você vai fazer a mesma coisa do outro lado. Então, prontinho, já está cortado dos dois lados. Agora eu vou marcar aqui que nós vamos fazer uma coroa bem simples aqui. Vou usar aqui um lápis para fazer a marcação. É uma coroa bem simples. Prontinho, agora eu vou cortar usando a ponta diamantada. Então, prontinho, já cortei aqui. Agora eu vou usar aqui uma lixa de tubo, somente para tirar aqui as rebarbas aqui. E para alinhar aqui a nossa coroa. Então, prontinho. Agora, para terminar a nossa coroa, eu vou furar usando aquela mesma ponta diamantada, ultra fina. Vai dar um efeito bem bacana para nossa coroa, que é uma coroa bem simples, mas porém ela é bem bacana.
Vou usar aqui uma pedra montada cônica, exatamente aqui para fazer os detalhes, que vão ser detalhes bem simples, mas porém vai dar um efeito muito bacana para nossa luminária. Então você vai fazendo pequenos pontos ao redor de toda a coruja. Então prontinho, todos os detalhes aqui já está pronto. Agora eu vou usar aqui uma lixa 120 para tirar aqui a marcação aqui da impressão a laser que nós passamos para o cano, o molde, e também para tirar as rebarbas. Vou usar aqui uma escova de roupa para tirar, deixar limpinha a nossa luminária, para tirar qualquer excesso de rebarba que tenha ficado. Bom, para essa luminária de hoje, para essa aula de hoje, eu vou fazer duas partes. Então, essa vai ser a primeira parte e a base vai ser a segunda parte, porque senão vai ficar muito longo o vídeo. Então, eu dividi em duas partes. Então, prontinho. Agora, nós vamos fazer o que? O processo. Vamos fazer o processo de puxar aqui as asas e uma parte da cabeça, aquecendo aqui, usando aqui um soprador térmico. Então, você aquece, não precisa aquecer muito, porque senão você vai queimar o cano. E agora é só puxar. E você sempre usa aqui uma luva de proteção. Então, está quase prontinha aqui a nossa luminária. Vai ficar faltando só a base, que vai ser o próximo vídeo. Então, ficou perfeita. Então, está prontinha. Espero que vocês tenham gostado dessa primeira aula e até o próximo vídeo.